grama. Tava agora só, não é só pequeno, não é, mano? Lá pra pegar o carinha, o carinha mais vai. Quem? Quem conhece ali? Os roxinhos? Preto? Olha a tua, Fabrício. Tão bem nas cobranças. Os últimos são mais complicados. Menino, cai pro lado de lá que a bola passa pra aqui. Aí, a bola vai pra lá e vai pra lá. Tá com esse cara que não tava fazendo bola. Acabou! Bora, vai pra cá. Boa sorte, viu? Perder pra vocês, viu? Não cai pra cá, não. Não vem chutar pra cá, quer ver? Raio não cai duas vezes ao mesmo tempo. Nossa, dele é o moço pegar.